too late. That makes two major technology heists in 2 days. That leaves one question. Where's Rhino? Cat! Well, if it ain't Bug Boy! Uh-oh. E aí, bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez aqui trago para vocês a continuação daqui, né? Estamos aqui nesse Umbuj. Beleza, mete bora. Não sei se vocês perceberam, mas no vídeo passado o áudio do vídeo tava muito ruim, né? Eu acho que foi o áudio interno que tava dando problema, né? Aí eu consegui ajeitar e tava dando tipo um eco, tá ligado? Aí eu consegui ajeitar, né? Espero que vocês gostem aí. Estou gostando da série. Esse jogo é muito show de bola, pessoal. Ah não, bateu em mim. Cara de pau. What's the matter? Did you hurt your little tusky wusky? Toro, Toro! Só falta mais um hit e ele já era. Vem embora. Your ears ringing. Spider sense to me. Oh, the boys in blue again. Better hide. Best seat in the house. Octavius, what's he doing here? Please, stand back, officers. Allow me. Doc Ock helping the police? Maybe he is reformed. Ock's taking care of Rhino. I need to find out what happened to Black Cat. This is a job for Peter Parker, not Spider-Man. Hey, wait, Cat, it's Peter. Peter, gotta help me. I'm not really paramedic. Perfect. Salvar. Beleza, eu vou salvar aqui. E é isso. Well, that's my story, Johnny. Looks like you're in a lot of trouble. You'll find Venom. But how? Venom is invisible to my spider sense. Knowing your luck, Venom will find you. Have faith, Spidey. Beleza, agora vamos perseguir aqui o Venom. Gotta keep moving. Beleza.
Bora pra cá. Gotta keep up. A única coisa que a gente... Opa, desce aí, Homem-Aranha. Eu, hein? É não deixar ele se afastar tanto, né, cara? Quit slacking, boy! Come on. Opa! Look out, lady! Oh my goodness! Get out of my way, nerd! Watch that first step, Parker. It's a doozy. Oop, toe, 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 ow. Oop, toe, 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 ow. Look out, lady. Oh, my goodness. Oh, sorry, lady. Didn't see a thing. Beleza, eu não sei por que o Homem-Aranha faz isso. Só faz me atrasar, né, mano? Não! Fala, rapaziada, não sei por que o Homem-Aranha sobe naquela parede ali, né? É só pra me atrasar. Além de ele ficar seguindo outro spread errado. Can't lose him. Bora lá. Me esqueci uma cartinha ali, eu acho que aquilo dali é a cartinha, né? Pra lá. Beleza. If you wanna fight, follow me. Where'd Spider-Wuss go? Spider-Wuss! Come out and play! Tag! Toma lá na cabeça. Here, Venom. Where are you? Beleza. Cadê ele? Spidey, where are you? Come to Papa. Ah, não, véi. Porra. O negócio é tentar segurar ele. Dá-lhe um golpe e sai, velho. Dá-lhe um golpe e sai. Tem. Cadê ele? Ah, não, velho. Pegar aqui a vida. Cadê ele? É um cara de pau mesmo, né? Oh, peraí, apareceu do meu lado do nada. Beleza. Ah, não, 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 não. Solta, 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 solta. De novo, cara. É apelação demais, velho. É muita apelação. Xé. Peguei aqui uma vida. Sai, ô cara de pilula. Vamos lá. Ah, velho, a câmera não me ajudou um pouquinho não, né? Ah,
Pega ele. Ah não, velho, tá faltando pouco, tá faltando pouco. Toma lá. Salvar. Vai, eu vou salvar. Beleza. Finisher. Laying down on the job, Parker. Where's my wife? Ah, me esqueci de dizer. Essa dublagem do Venom ficou muito show de bola, rapaziada. You can run, Venom, but you can't hide. Ficou muito show de bola mesmo. Não! É cada mentira, viu? Sem querer eu soltei, velho. Fazer o quê, né? You can run, Venom, but you can't hide. Esses bichinhos demoram muito para morrer. E largado, né? Eu não vou perder tempo aqui com esses largados, não, rapaziada. Foi logo me embora. Beleza. Não adianta ficar perdendo tempo não, velho. Aqui eu gosto de meter porrada. Beleza. Open this door. Beleza. A dublagem ficou muito loucona, velho. Eu acho que os daqui eu vou ter que... Pra ir... Quer me fazer cair, né? Seu cara de pau. Beleza. Aqui é o seguinte. Vira aí. Bota L2. E ali, ó. Só fazer isso nos outros, tá ligado? Bora lá. Ter cuidado pra não cair, né? Bora lá, bora lá. Ixi. É o daqui, correto? Desce mais um pouquinho. Beleza.
Agora sim, pode pegá-lo. Bora lá. Beleza. I'm already at full health. Gente, bora. Opa! Mas é um cara de pau mesmo, né? Levou porradão. Dois Spider-Man. Salvar? Ah, vou salvar, velho. Finish it in. Deixa minha Mary Jane. Veninho. Enfim, leva pra horadão. Tem que ter cuidado pra não cair. Deixa a Mary Jane, seu cabra safado. Esse Venom tá a fim de levar uns porra dando Spider-Man. E antes que levar um poradão. Parece que esses bichos não acabam mais. Não para de aparecer. Acho que agora já foi, hein. Veninho me jogou. Eu não vou perder tempo com esses caras aqui não, velho. Bora sim, bora, bora, se bora logo. Mas é um cara de pau, né? Can't carry any more cartridges.
Beleza. Spider-Man! Spider-Man! Aqui é o seguinte. Temos que fazer assim. Beleza. Desce água, desce água. Temos que esperar a água descer, tá ligado? Sobe. Beleza. Estamos agora preparados. Aqui. Aqui. E aqui. A única parte é que se você não tiver cuidado, você morre, cara. Porque essa água volta, tá ligado? É, seu cara de pau. Spider-Man. Opa! Spider-Man! A água desceu? Agora desceu. Bora se embora, bora se embora. Não é aqui não, não é aqui não. A água tá subindo, Berg. Meu Deus! Sobe, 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 Homem-Aranha! Ahai! É o Spider-Man! Bora lá! Spider-Man! Spider-Man! Sobe. E aqui vai ter alguns monstros chatos. Aqui é só na pesada, rapaz. Tomou, tomou bonito. Toma lá. Toma lá. Abriu pra nós ali. Vamos ter mais um desafio aqui pela frente. Bora lá. Spider-Man. A água não desceu ainda. Desceu agora. Cai, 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 cai. Olha a água voltando. Essa água nos mata, pessoal. Tem que ter cuidado. Bastante cuidado. É aqui. Excelente. Já vai lá. Aqui é bom que a gente olha a água, né? Agora desceu. Olha a água, Spider-Man. Salve Game Progress. Vou dar uma salvar aqui. Yeah, it was fine-ish. Corre lá, pessoal. Aqui é o seguinte, a gente tem que ativar algumas coisas aqui. Tem que ser assim, ó. Esse aqui. Ativa, vai ter alguns monstros chatinhos aí que vai ficar atanazando o tempo todo. Mas não se preocupem. Não! Filho da mãe. É
É um cara de pau mesmo, né, cara? É um cara de pau mesmo. Acabou matando-me. Eu acabei morrendo. Bora lá. Precisamos ativar aqui. Uou! Não adianta ficar perdendo tempo com esses bichinhos, não, mano. Não, véi. Porcaria, véi. Puta que merda, soltei da parede. Fica segurando a parede. Essa porcaria aqui fica segurando a parede. Eu não quero. Eu não quero ficar segurando. Vira a câmera aí. Toma lá. Vai ficar aparecendo monstro pra caramba o tempo todo. Não é aqui. Ativa. I can't carry any more cartridges. Ativa. E falta só o último lá, né? Cara de pau. Pra lá. Desce aqui. Entra aqui. Beleza. Ó. Bora lá. Olha o venoninho, ó. Recebeste? La pancada. Opa! Rapaz! Tem que ter cuidado, tem que ter cuidado. Beleza, então, né? Beleza, rapaziada. É, tem que ficar esperando aqui, ó. É quando a água subir, a gente vai, beleza? Espera a água subir. Eu tava indo direto, aí não tava dando, né, cara? Aí, ó. Beleza, vamos lá. Move, Spider! Bora lá, bora ficar esperando aqui, ó. Espera a maré baixar, né, cara? Nada de ser precoce, nem nada, não. O negócio é ser paciente. Agora isso aqui é uma sacanagem, mano. Bora lá, Spider-Man. Eita.
É. E se meter com o Spider-Man? Pra lá. Opa! A maré sobe, hein? Pra lá, tem que ter cuidado. Ah, você, né, Venom? Volte aqui, seu pilantra. Não posso pular? Tem que pular aqui. Deixa eu pegar a vida lá em cima. Pô, porque a minha vida já tava acabando já, né? Ih, rapaz. Bora lá, pra onde ia ter que ir? Pra cá. Beleza. O Spider, minha gente. Ah, tem uma alavanca aqui. É que tem outra alavanca por aqui? Ah, aqui tem essa. Golden. Deve ter outra alavanca. Ah, não. Abriu a linha, a passagem. Aqui não tem ninguém. Não tem nada aqui pra mim. Beleza. Então, pessoal. Vou ficando por aqui. Obrigado a todos que assistiram. Provavelmente no próximo vídeo. Nós estamos conseguindo zerar esse Spider-Man. Eu pretendo partir pro próximo Spider-Man, beleza? Deixa eu dar um save aqui. Guys. Finish. Então, pessoal, obrigado a todos que assistiram. Um super abraço. Falou!